Você chegou para mudar a minha vida. Dizer te amo não é mais o suficiente, porque todo amor que sinto por você não é possível expressar nesta mensagem de amor que te faço de todo o meu coração. Você me faz crescer e ser melhor a cada dia. Não somente por isso, mas por outras coisas também eu te amo demais. Deus nunca tira nada da sua vida sem substituir por algo muito melhor, meu bem. E talvez por isso você não entenda o porquê, sabe, da gente estar juntinhos. Porque tudo que a gente passou, que Deus tirou da nossa vida, nos trouxe até aqui hoje. E nada é tão nosso quanto as nossas verdades, nossas vontades, o nosso amor. Me apaixonei tanto por você e eu não me canso de repetir. Seu sorriso me ganhou, sua maneira, seu jeitinho. Por isso quero cuidar de você, quero estar ao seu lado, quero cuidar do seu coração, porque esse coração às vezes que tem razões que a própria razão desconhece, é indomável. E mesmo assim, quero te trazer para pertinho de mim, porque quando um homem se apaixona perdidamente por uma mulher como eu sou apaixonada por você, a única coisa que eu quero é ser capaz de demonstrar todo esse amor a você, meu amor. Hoje, apenas seus gestos, as suas palavras, o seu carinho é o que eu quero na minha vida. Te amo, amor. O meu sentimento aumenta, cresce, porque você visita o meu pensamento, rouba o meu sono, acelera o meu coração e me enche de saudade. E aí me pego falando palavras de amor para te dizer um simples talvez I love you, ou te quero. Desejo o seu amor sempre agarradinho a mim, ao meu corpo, à minha vida, ao meu coração. Essa mensagem é mais uma forma de demonstrar o carinho que eu tenho por você e também te agradecer por você ser tão especial. Se existe felicidade perfeita, eu não sei, mas perto de você eu me sinto perfeitamente feliz. Tô com saudade de você, te amo muito. Só queria estar aí do seu lado, agora, agarradinho, admirando a coisa mais linda criada por Deus. Caramba, meu bem, amor, eu tenho muita sorte de ter você na minha vida. Você mudou tudo na minha vida. Me sinto mais feliz porque eu tenho você. Eu não imaginava que íamos render tantas coisas maravilhosas, incríveis, juntos. Só você faz o meu coração bater forte. Só você é a dona de todo o meu carinho, do meu amor, do meu desejo, amor. Espero muito que você, sabe, guarde esse sentimento maravilhoso igual você dentro do seu coração. E
Deus do céu, amor, sou apaixonado por você. Essa mulher incrível. Te amo muito, a sério. Você é minha outra metade, alguém que eu sempre quis ter na minha vida. Sou exatamente feliz como eu queria, completo contigo. Não tenha jamais medo de me perder. Você nunca vai me perder. E eu não vou te perder também. Vamos ficar juntos para sempre, amor. Obrigado por me fazer o cara mais feliz do mundo. Você vai ser para sempre a minha menina, o meu docinho, o meu pão de queijo saboroso. Meu bem, quero dormir ao seu lado, acordar com você e viver a minha vida inteira juntinho de ti. O que você precisar, eu vou estar aqui para sempre contigo, para realizar os seus sonhos. Você é tudo na minha vida e vai ser sempre assim até eu morrer, meu bem. Você é tudo e eu quero você pra mim, meu amor. Te amo muito, sabia? Tem alguma dúvida disso? Tô apaixonada por você. Sou mesmo. Você me ganhou meu coração. O que eu vou dizer agora? Se eu já disse tudo, mas não disse nada. Porque você é a melhor. Você é a única. É a mulher mais linda do mundo. Você é a mulher mais incrível que existe e você é minha. Um beijo, meu amor. Seu beijo consegue fazer do meu dia o melhor. Sabe? Um beijo incrível me acorda, me alegra, me faz viver. Um beijo, meu bem, é tudo que eu quero e preciso. Porque às vezes eu paro e penso no quanto eu sou feliz ao seu lado. O quanto eu sou feliz ao lado dessa mulher incrível. Poxa, você é a melhor companhia do mundo. Me provoca múltiplos sorrisos e desejos inimagináveis. Você é incrível e me faz sentir um calor danado aqui dentro. Você me faz sentir seguro, sentir que sou um homem mais feliz do mundo, o homem mais sortudo do mundo. Eu sempre soube, desde que você apareceu na minha vida, que eu iria viver uma vida inteira de felicidades, pois é você que eu queria realizar meus sonhos. É você que eu compartilharia cada segundo da minha vida inteira. É você, e sempre foi e será você. Porque eu não imaginava que ia encontrar uma mulher que pudesse me amar tanto quanto eu amo ela. Meu bem, você é aquela mulher que eu sempre sonhei, que eu queria que Deus colocasse em minha vida. Só tenho que agradecer a Deus, não é? Por tudo, por ter te conhecido. Depois do dia que nos conhecemos, minha vida mudou. E foi para muito mais que melhor, viu? Porque você fez cada segundo valer muito a pena. Te amo, meu amor. Mais do que tudo, pode ter certeza disso. Você é a mulher da minha vida.